O Arouca venceu apenas um jogo dos 13 oficiais que já fez esta época, não vence há 8. Fala-se sempre muito, não só no Arouca, mas noutros clubes, na questão da Europa, que o Arouca teve este ano. Isso teve influência na época menos boa ou má, chamemos-lhe mesmo assim, que o Arouca está a fazer, ou encontra outras explicações e outras razões? Nós, a única época excepcional que nós tivemos foi o ano passado. Nós não estamos a fazer uma boa época, mas é o que tem vindo a acontecer com o Arouca nos anos anteriores. A época passada foi uma época diferente, foi excepcional. Mas por norma o Arouca tem lutado com garra, com afinco, com vontade para assegurar, fazer o máximo de pontos possível para ficar na Primeira Liga. No fundo, a exceção foi a época passada. Nós temos 5 pontos. Eu considero um resultado menos bom que nós tivemos um jogo em casa que perdemos. Se tivéssemos 8 pontos nesta altura, estávamos próximos do meio da tabela. Por isso, o que temos que fazer é continuar a trabalhar de forma segura, de forma equilibrada, perceber o que é que temos em mãos e tornar a equipa mais competitiva. Mas pensando e acima de tudo trabalhando para conseguir que os jogadores estejam mais confiantes e que estejam mais fortes e que estejam mais competitivos.